Então aqui, galera, a sumida apareceu. Tava na praia, menina. Hoje me desconectei do celular, passei o dia inteiro na praia. Cheguei agora, morta, com farofa de cansada. Jesus! Agora eu vou tomar um banho. Gente, olha só a minha cara de sono. Tô com muito sono. Tá muito quente aqui. A gente voltou da praia mais cedo. Tá todo mundo acabado, destruído, porque a praia cansa a gente, né? Cansa demais. Vamos descansar. Amanhã a gente já vai acordar cedo. E é isso. Mas tô passando pra desejar uma boa noite pra vocês, né? Falei pra vocês hoje que eu me desconectei um pouco do celular, né? Mas amanhã estamos de volta, grupo. Meu bebê tá aqui, tá tudo bem, tudo tranquilo com a gente. Essa semana a gente tem um monte de exames pra fazer. Um monte, um monte, um monte. E vamos fazer, né?